Nas 48 corridas em Spa, entre 1950 e 2015, o Pole Position só venceu a corrida 16 vezes. A classificação de ontem montou a ordem do grid, mas aqui no Grande Prêmio da Bélgica, isso é apenas o começo. É como dizemos aqui na Fórmula 1, tudo pode acontecer e geralmente acontece. Spa-Francorchamps é um circuito histórico de 19 curvas com um percurso de 7 km por volta. Tem mais de 100 metros de elevação aqui, e com grandes partes do percurso planas, uma boa velocidade máxima vai ser vital para ganhar. Ao meu lado, mais uma vez para cobrir a corrida de hoje, está o grande Anthony Davidson. Vamos falar sobre Rodrigues. Ele chega na corrida com uma certa folga na liderança do campeonato. Dá para dizer que ele já está com uma mão na taça. Certamente a situação poderia ser pior, mas não dá para entrar na pista de salto alto. No momento em que você acha que não vai acontecer nada de errado, é justamente e geralmente quando as coisas dão errado. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Rodrigues se alinha na pole, à frente do Devon Butler, que larga em segundo. Continuando com o grid, nós temos Verstappen, Leclerc, Lucas Weber e Raikkonen, Pérez, Norris, Kvyat e Carlos Sainz, Gasly, Hamilton, Daniel Ricciardo e Vettel, Hülkenberg, Bottas, Kevin Magnussen e George Russell, Grosjean e Robert Kubica ocupam o último lugar do grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Ok, a La Source é bem fechada, mas temos um caminho livre. Lembre-se da área de escape, se precisar. Thank you.
frente. Thank you.
porta aberta para você. Está parando agora. O time está nos boxes. Yeah.
belíssima corrida, a Ferrari é a vencedora. Anthony Davidson, o que você acha que ajudou esse resultado? Essa foi uma verdadeira vitória da equipe. Eles elaboraram uma estratégia sólida que pareceu muito bem adequada às condições da pista. O piloto realmente fez tudo o que era esperado dele no momento adequado e pôs em prática os planos da equipe. Um perfeito exemplo de como a Fórmula 1 é realmente um esporte de equipe. Aí vem os vencedores. Uma corrida eletrizante e um enorme esforço da Ferrari. A história é bem conhecida e não é surpresa para os fãs no mundo ver essa equipe no topo mais uma vez. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Rodrigues aumenta sua liderança no campeonato. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Meu voto vai para o Lucas Webber. Tranquilo, calmo, centrado. Uma performance muito consistente, da qual ele pode se orgulhar. Vamos falar dos construtores. Os líderes do campeonato continuam na frente, mas a liderança já é menor. Estou igualmente exausto e emocionado com este fim de semana na Fórmula 1. Acompanhem conosco na próxima. Ótimo trabalho na pista. Temos algumas perguntas. Vimos algumas ultrapassagens excelentes do seu ex-colega de equipe. Ele aprendeu com você? A diferença entre você e o Lucas foi mínima na chegada de hoje. Qual a sensação de dividir o pódio com seu ex-colega de Fórmula 2? Você já dividiu alguns pódios com o Devon na Fórmula 2. Qual a sensação de fazer isso na Fórmula 1? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Excelente classificação. Meus parabéns. Vamos continuar assim pelo resto da temporada. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!